aí galera, tudo bem com vocês? Hoje eu vou abrir 5 pack open para vocês, tá? Ver se eu tiro alguém bom. Um suporte, 4 survival. Vamos ver se a gente tira pelo menos uma build aqui. Quase de primeiro. Então foi isso, galera. Uma boa noite pra vocês, bom dia, boa tarde.